Eu diria que nesta tarde de muitos ventos em todo o Rio Grande do Sul, bons ventos trazem o Fábio, mas não são tão bons assim, né? Tá uma ventania danada aí, né? Fazendo muito estrago aqui no litoral norte. Tiveram ventos aí de até 110 km por hora, né, Fábio? Então, os ventos bons são os que te trazem, mas tem um danado judiando a gente aqui. É, não, aqui em Porto Alegre também deu bastante vento, viu? Ah, Deu então. bastante. Nós estamos falando com o Fábio Fanfa, ele é natural de Porto Alegre, engenheiro agrônomo formado na URGS, especialista em perícia e auditoria e gestão ambiental pelo IPOG, mestrado em fitotecnia. É isso aí. E ele é candidato a diretor-geral da Mútua, o Fábio, não é? E no Rio Grande do Sul, a Mútua tem 70 mil profissionais registrados no CREA, né, Fábio? Então é uma galera. Seja bem-vindo, Fábio. Tudo bom, Cláudio? Obrigado pelo Joia. espaço. Um prazer estar falando com vocês aqui hoje. Isso. Bem? Fábio, tu tá candidato a presidir a Mútua. Tu sabe que a gente sempre tá vendo coisas novas. A Mútua não é tão nova assim, tampouco o CREA, que tá aí há muitos anos, né? Mas a Isso. maioria das pessoas muitas vezes fala assim, mas Mútua, o que é isto? Que órgão é este? Ele faz parte do CREA e ora tu estás candidato a presidi-lo, é isso? Isso, o que é a Mútua, né? Eu acho que é importante É frisar. importante. Muita gente conhece o que é o CREA, entre aspas também, né? O CREA é o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, né? É o conselho responsável pela fiscalização das profissões, nas profissões das áreas da engenharia, né? Ou seja, todo o conselho de classe, ele não trabalha para o profissional, ele trabalha para a sociedade. Assim é o Verdade. CREA, é um órgão fiscalizador. O que é a Mútua? A Mútua é a caixa de assistência dos profissionais registrados no CREA, né? Ela foi criada em 1977, através de uma lei, e ela tem o atributo de trazer benefícios sociais aos profissionais registrados no sistema, né? Então, o que o CREA faz exatamente? O CREA, primeiro, o CREA, a Mútua. A Mútua, ela recebe parte dos recursos do CREA para investir em benefícios aos profissionais que podem ser, que são planos de saúde com valor reduzido, planos odontológicos, seguro de vida, auxílio funeral, seguro de responsabilidade civil, e também ela tem benefícios não reembolsáveis. Por exemplo, pessoal que sofreu aí com a questão lá do Vale Taquari, das enchentes, né? Eles têm direito a um benefício não reembolsável, ou seja, eles não precisam devolver de um salário por um determinado período, porque a situação deles é delicada. Isso os Então a caixa. profissionais da área da engenharia, né, Fábio? São os Isso, casos, para sim. todos os profissionais que têm registro no CREA. Tá. O que que acontece, né? A Mútua é um órgão muito bom para se associar, porque para o engenheiro usar ele tem que ser sócio. Mas geralmente os profissionais não se associam. Como tu mesmo falaste aí, Cláudio, são mais de 70 mil profissionais registrados no CREA hoje. Mas utilizando a Mútua são só 5.800 Pois é, profissionais. pouco, não é? Eles não ficam fora dos benefícios, inclusive, É fora dos benefícios. Quer ver um outro benefício que é muito utilizado, que é o mais utilizado? São os empréstimos da Mútua. O não é? empréstimo da Mútua, ele tem o juro mais reduzido do mercado. Olha aí. Por exemplo, você vai comprar um carro na concessionária hoje, tem aquele famoso juro zero, né? E é juro Mas zero é o nome artístico dele, 0,99. na verdade, né? É 0,99, mais Exatamente. taxa administrativa. Mas A Mútua começa um empréstimo em 60 vezes a taxa de 0,3. Eu estou olha aí. falando de 3,6% ao ano. Então é um valor muito barato, é um dinheiro muito barato que é disponível aos profissionais da engenharia. Mas os profissionais não conhecem a Mútua, o pessoal não está acostumado. Ou ouve de ouvido e, mais ou menos sei, mas não sei. Então a Mútua é um órgão que recebe o valor arrecadado pelo CREA, né, e investe para benefícios dos profissionais. E Maravilha essa isso. é. Oi? Que maravilha isso, né? Assim E fosse em ninguém todas conhece. as classes. Se fosse em todas as classes, né? É. Mas é só no Conselho Regional de Engenharia e Agronomia, no sistema CREA-CONFEA, que existe uma Mútua, né? Ô, Fábio, a Mútua precisa ser interiorizada, o que facilitaria o quê
para os profissionais. Como assim interiorizada? Vamos ver se eu entendi bem. Então, levar para o interior do estado unidades dela, é isso? Isso. O que, que acontece? Ah. Como eu te disse, né, Cláudio? Somos mais de 70 mil profissionais ativos no CREA, mais de 100 mil ativos e inativos que poderiam usar a mútua. E hoje, associados na mútua, tu tem só 5.800, ou seja, tu tem 95 mil pessoas que podem usar a mútua e não usam. Por quê? Porque a mútua não sai da caixa. A mútua está aqui em Porto Alegre, quietinha no prédio dela, sem se movimentar, porque a mútua ela já recebe o dinheiro do CREA, ela não precisa do profissional para viver. Mas o profissional precisa da mútua para usar no dia a dia. Assim como eu sou usuário da mútua. Uhum. Né? Então, a ideia de interiorização é essa. É que a gente assumir a diretoria geral da mútua, criar uma equipe de comercial de trabalho forte e levar a mútua para todo o Rio Grande do Sul, inclusive no litoral. Aí no litoral, o CREA tem 3 inspetorias. Tramandaí, Capão da Canoa e Torres. Mas não tem mútua. Não tem mútua. A nossa ideia é, junto com o CREA, junto com as inspetorias, levar a mútua para todo o Rio Grande do Sul. Vou te fazer uma pergunta provocativa, já que estamos aí numa campanha. Essa não interiorização da mútua, essa estada dela só em Porto Alegre, beneficia quem está só na capital? Porque daí há mais recursos, mas na verdade há mais até ali, porque não está no interior também não recebe o dinheiro da turma do interior. É mais ou menos isso, Fábio? É que o detalhe é assim, Cláudio. Por exemplo, se eu não fosse sócio da mútua, eu contribuo sempre para a mútua. Porque toda vez que eu faço alguma atividade de engenharia, eu faço a famosa ART, que é a anotação de responsabilidade técnica. E vai uma taxinha. Parte desse dinheiro vai para a mútua. Você sendo sócio ou não, ele vai para a mútua. Então, se você não usa, alguém está usando esse dinheiro. Alguém está usando esse dinheiro. É. Então, por isso que eu digo que a mútua não vai procurar o profissional. Porque não é do interesse hoje do sistema ter mais pessoas. Porque a mútua vem, o pessoal vem para cá, fica sentadinho, não se movimenta, não tem trabalho, o dinheiro continua entrando. É. Então, essa é a diferença. Eu sou usuário da mútua. Eu sou presidente de uma associação de Engenheiros Agrônomos de Porto Alegre, estou licenciado para este mandato. Uhum. Eu também sou inspetor do CREA, licenciado também para participar dessa eleição, né? E sei o quão importante é a mútua, porque eu sou usuário da mútua. Mas a maioria dos profissionais do Rio Grande do Sul não sabe. E o nosso projeto, porque eu não sou um candidato isolado, eu sou um candidato de um coletivo de profissionais que viram essa necessidade e lançaram um candidato que sou eu. A gente quer que todo profissional do Rio Grande do Sul que esteja registrado no CREA, utilize a mútua. Tem acesso a essa ferramenta. Né? Isso. Outra coisa, Cláudio, vamos comprar um carro pela mútua com a menor taxa do mercado, 0,3. Ó. Tem duas observações. Primeira, não há alienação do bem. Você compra hoje, pode vender amanhã, mesmo com financiamento em andamento. Transfere para quem comprou. Isso. Segunda, esses benefícios têm um seguro duplo. Além de você estar pagando, caso a pessoa, o profissional venha a falecer, ele quita o empréstimo e tudo que o profissional pagou é corrigido e devolvido para os beneficiários. Então tem um seguro duplo em cima desse processo. Ninguém perde. Ninguém perde. Ninguém perde. Né? E isso vale para casa, isso vale para comprar um equipamento, isso vale para uma reforma residencial, isso vale para comprar um imóvel. Então é um benefício interessante que as pessoas têm que utilizar. Só que as pessoas não conhecem. Chega no dia da eleição, o pessoal vai votar para o presidente do Conselho Federal, do Conselho Regional, e aparece uma tal de mútua embaixo, o pessoal não sabe para que é e não vota. Não sabe o que é aquilo ali. Né? Exatamente. Ô Fábio, essa eleição que tu está a concorrer aí para ser o presidente, para dirigir essa instituição que pertence ao CREA, né? O que eleito muda o que lá na mútua? Tua plataforma, assim, o que tu disseste aos colegas? Olha, se eleito, vamos fazer tais reformas, vamos levar para aquela região, já tem isso mais ou menos pré-definido na caminhada que tu fez pelo estado? Eu sei que tu andou aqui por Tramandaí, quase que eu consegui te encontrar, mas não deu. O nosso projeto tem 3 pilares, tá? Uhum. Primeiro pilar é o seguinte, é muito simples, não viemos inventar a roda. É. A mútua é um baita de um benefício, ela tem a menor taxa do mercado, o profissional consegue pegar um empréstimo por 60 meses, ele tem o seguro de vida, o auxílio funeral, mas há um pequeno entrave hoje. Apesar de nós estarmos em 2023,
a análise documental para liberar um benefício para o profissional é muito demorado. Leva 10, 15, 20, até 30 dias. É. A nossa plataforma é que a gente traga o crédito pré-aprovado para o profissional, assim como funciona com os bancos. Ou seja, profissional, ninguém acorda de manhã, Cláudio, você, eu, ninguém acorda de manhã e diz assim, vou no banco fazer uma dívida que eu não tenho o que fazer. Não. Acordei para fazer um financiamento. Não é isso. Quando você vai precisar de um dinheiro, ou você tem uma necessidade de resolver um problema, ou está comprando alguma coisa que é do seu interesse, um equipamento, um carro. Então isso deve ser imediato. Uma das plataformas é muito simples, nós vamos fazer com que nós tenhamos uma análise de crédito pré-aprovado, como fazem todos os bancos, através do score comercial do profissional. Né? Hoje os bancos têm um convênio com o Banco Central que faz essa análise e já dá margem de endividamento dessa pessoa. Quanto a pessoa. Nós vamos fazer isso. Em vez de você ficar enviando um monte de documento para lá, você vai solicitar e ele vai fazer uma análise automática e vai liberar esse dinheiro automaticamente. Eu estou chamando esse programa de MutuaPix, que é aquela coisa, estou com um problema, pego o meu celular, vejo o valor que eu quero, vejo a parcela, aperto o botão, cai na minha conta na hora. É verdade, esse que o sistema bancário convencional, geralmente, não é que ele não atenda o cidadão, é que ele tem, até por força de circunstância, vários gatilhos, várias coisas, barreiras, né? Que no caso não, vocês... e outra, por exemplo, eu tenho uma conta no Banrisul, tá? Eu acho um ótimo banco. Só que se eu precisar de um dinheiro na hora, que eles chamam de crédito um minuto, a taxa de juros é 4,87 ao mês. A multa começa em 0,3. Então são 4,57 a mais. Né? Mas, o número é pequeno, mas o efeito é grande na hora de pagar. O efeito é grande. Às vezes tu precisa do dinheiro na hora e não consegue na multa na hora. E você tem que recorrer ao banco, porque na multa demora. Essa é uma plataforma. Nós vamos acelerar os processos, que os financiamentos, as liberações de recursos sejam céleres para o profissional. Sejam imediatas. Rápido. De manhã, de tarde, o dinheiro está na conta. Essa é a plataforma para o globo geral. A interiorização, a gente vai trabalhar em conjunto com o CREA. O CREA hoje possui 44 inspetorias no Rio Grande do Sul espalhadas. Dá para ter uma mútua em cada uma? Quero ter uma mútua em cada uma, um representante da mútua em cada uma. Tá? Hoje no CREA, cada inspetoria tem 3 inspetores eleitos. Uhum. O nosso trabalho é eleger 3 inspetores e mais um representante da mútua. Em cada lugar, em cada inspetoria do CREA. Então nós já arrancamos com 44 inspetorias. 44 novos pontos de atendimento. Né? Outra coisa interessante, Cláudio, é que a mútua... ela tem como todo banco, toda empresa, toda entidade, ela tem uma verba para gastar em mídia, certo? O que a Mútua faz com essa verba? Foi criado um programa que é o Divulga Mútua. Esse Divulga Mútua, ele tem o intuito de patrocinar eventos da área da engenharia. Então, por exemplo, Associação dos Engenheiros e Arquitetos do Litoral Norte, certo? E vai fazer um evento, ela pode solicitar um patrocínio para a Mútua vai patrocinar esse evento com um recurso e aproximar a Mútua dos profissionais de todo o estado. Então, onde tiver um evento que seja atrelado a profissionais da engenharia, a Mútua vai estar lá patrocinando e vai estar lá buscando sócios e oferecendo o seu produto para os associados. Essa é a forma que nós vamos interiorizar, através das inspetorias do CREA, através das entidades de classe que representam os engenheiros, que não são poucas no estado, são muitas entidades de classe. Chegamos a ter 3, 4, 5 na mesma cidade, às vezes. Então, a ideia é a gente se aproximar a mútua do profissional. Um dado interessante, Cláudio, cada estado tem uma mútua. Né? Todas são linkadas à mútua nacional e cada estado, o Rio Grande do Sul tem uma, Santa Catarina tem uma, Paraná tem outra, né? Uhum. A nossa mútua em 2004 era a segunda maior em número de sócios. Hoje, em 2023, nós somos a nona. Caímos sete posições. Por que isso? Porque era a segunda maior número de sócios, mas também a sua participação, vamos dizer, de mercado, a sua atuação junto aos engenheiros era a mínima, porque, na verdade, para ter contato com ela, ou vai à capital ou não há o contato. Então vai à capital, ou telefona, o atendimento às vezes é difícil por telefone, né?
Então, foi diminuindo. O interesse do associado foi diminuindo nesse período de 2004 para cá. Mas acaba não se incomodando com aquilo lá. Não vou me associar, já estou pagando ali. Entendeu? Eu vou pedir, eu vou me associar na mútua e quando eu preciso do benefício, leva 30 dias para sair. Então, não me interessa. E se ele estiver em Uruguaiana, ele estiver aqui a Porto Alegre, né? Sim. Ou vai mandar documentação, vai ter que estar ficando... E a mútua é burocrática ainda. Tipo, se eu profissional hoje... Cláudio, eu também trabalho com venda de veículos, tá? Sim. Então, se você chegar na minha loja, eu pego a tua identidade, vou lá no computador, lá no site do Itaú, boto o teu nome, teu CPF, tua data de nascimento, teu telefone, digo o carro que tu quer, o valor que vai financiar, aperto um botão, ele me dá na hora se tá aprovado. E aí, se tu aprova, eu já imprimo, tu assina o contrato e tchau. Vamos embora do carro. É? Agora, você vai pedir um recurso pra multa, vai levar 30 dias? Fica difícil, né? O mundo está muito rápido para essas burocracias. O mundo está muito rápido. Né? Então nós temos que pegar a mútua e tirar ela lá dos anos 90 e trazer ela para 2023. Acabar com essa burocracia. O Cláudio pediu um benefício, mas o Cláudio é casado, tem que mandar a certidão de casamento atualizada, depois tem que mandar a esposa no cartório assinar um documento. Não, eu vou te dizer que ela não está nem nos anos 90, Fábio, ela está nos 70. Eu acho que está nos 70, exatamente. A gente vinha conversando... Está na era do papel. A mútua quando foi... a multa foi criada em 77, né? Então tinha uma série de burocracias porque a multa tinha pouco dinheiro. Hoje é o contrário, a multa tem muito dinheiro. Muito dinheiro. Tá quando rica eu tô falando e não reparte. Dinheiro, e não reparte. Tá lá para ser utilizado e não se utiliza. Então precisamos que fazer os profissionais se associarem. E Cláudio, sim. Uma coisa, para votar na eleição da mútua... Eu queria saber quando é esta eleição, como é que faz para votar, isso. Não é, Fabi? É tu e uma chapa toda. Quantos são assim mais próximos? É tu, vice-presidente, tesoureiro, membros da mesa? Funciona assim, ó. Não existe uma chapa de eleição. Cada cargo é individual. Ah, né? Isso. Quem é que vota para a mútua? Todos os profissionais com registro no CREA votam, independente se forem sócios ou não da mútua. Eles votam. Mas vota onde? Então como é que... Vamos lá. Dia 17 de novembro, tá? Daqui poucos dias, hoje poucos. É dia 4, né? Daqui 13 dias. 13 dias. A eleição vai correr de forma online. Facilita. Todos os profissionais com registro no CREA vão entrar num site que vai ser o www.votaconfia.com.br. Confia é Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, então é votaconfia.com.br. www.votaconfia.com.br. Isso. Uhum. Então o profissional, ele tem algumas formas de votar. Uma delas é que ele vai receber pelo seu e-mail e pelo seu celular via SMS uma senha de acesso para votar. Então ele entra nessa senha. Caso ele não tenha recebido essa senha, lá nesse próprio site, quando ele se identificar, ele vai poder solicitar a senha que vai vir para o celular dele. Tá? E aí, para quem que os profissionais votam? Eles vão votar para presidente do Conselho Federal, que é em Brasília, vão votar para o presidente do Conselho Regional, que é o CREA do Rio Grande do Sul, e vão votar para o diretor-geral da mútua e o diretor administrativo da mútua. Né? São quatro cargos que os profissionais vão votar e são cargos distintos. Eu, Fábio Fanfa, sou candidato ao diretor-geral da mútua, que é o diretor-chefe que coordena a mútua do Rio Grande do Sul, né? E depois tem mais o candidato ao Conselho Federal, o Conselho Regional e o diretor administrativo. Fica no cargo por quanto tempo lá, Fábio? Fica por 3 anos. 3 anos. 3 anos. 3 anos. É? Então, todo profissional vota, mesmo que não seja associado da mútua. Né? Muito bom. E uma coisa interessante, Cláudio, é que são aptos a votar em dia no CREA quase 50 mil profissionais esse ano, tá? Mas a média de votação é na média de 4% dos profissionais. Tem que estar com a mensalidade em dia. Tem que estar com a anuidade do CREA em dia. Só 4%? Tá? O pessoal nem no 4. Celular ali, o pessoal não... Ano é a primeira vez que a eleição é online. Ah, isso que eu queria chamar a atenção. Então todos os anos foi presencial. Então é um momento que todo profissional que está assistindo a gente pode entrar no site do CREA, ver as informações dos candidatos que estão lá no site do CREA e participar dia 17. Ele não vai precisar parar o seu trabalho, ir até a inspetoria do CREA para votar. Ele vai votar do celular, do tablet, do computador, da onde ele estiver. Então facilitou muito. Então é um apelo que eu faço para os colegas aí registrados do CREA que participem do pleito. Participem.
É importante que a gente exerça a democracia e escolha o nosso representante. É verdade. É um momento único do sistema, a cada 3 anos que ocorre. E cada eleição pode trazer melhorias ou pioras. Eu sempre digo que aquela frase de Platão, né? Eu não sei se é bem assim que se fala. Mas quando os bons não fazem política, o castigo deles é serem governados pelos ruins. É. Então, temos que fazer política, temos que participar do processo. Eu sou um profissional, trabalho, sou engenheiro agrônomo, trabalho na área da agronomia com perícia, tenho sou sócio de uma loja de carros e estou dedicando o meu tempo a isso porque eu acredito que nós podemos melhorar todo o sistema como um todo. Né? Acho importante cada um participar. E levar dinheiro e levar um dinheiro, né, ao interior, que está parado, os recursos, não é? Isso é uma das coisas, né? Levou recurso e mais os serviços e os benefícios, não é, que a mútua oferece aos engenheiros lá dos rincões distantes que muitas vezes não tem, porque não tem lá unidade. E aí, exatamente, nesses 3 anos, então, né, se eleito, teremos uma unidade dela pelo menos em cada região, que já é um baita avanço, né, Fábio? É, exatamente. Pretendemos estar dentro das 44 inspetorias do CREA e dentro de todas as entidades de classe. Oh. Uma coisa interessante, Cláudio, essa verba que se utiliza de patrocínio, tá, esse ano foi aprovado R$527 mil, é mais de R$500 mil. Oh, é dinheiro. E foi gasto só R$400 mil, sobrou mais de R$100 mil lá que o pessoal não utilizou para fazer eventos de interesse da área de engenharia. Então, é isso que nós queremos, aproximar das entidades de classe, que elas utilizem esse recurso, aproximar do profissional que ele se associe. E olha que coisa interessante, Cláudio. O profissional, ele vota mesmo não sendo sócio. Para utilizar a mútua, ele tem que ser sócio. E para se associar, ele paga um valor anual, não é mensal, uma vez por ano. No primeiro ano é R$ 80,00 e nos demais anos é R$ 200,00. Desse valor, R$ 50,00 vai para uma previdência privada automática do profissional. Quando ele aposentar, ele pode ir lá buscar o dinheirinho dele. Exatamente. O resto do valor é para pagar o auxílio funeral, o seguro de vida e o seguro de responsabilidade civil do profissional. Então, esse valor da anuidade, ele não serve para a mútua, ele serve para os seguros. A mútua vive do dinheiro da RT. É. Então, por isso que ela tem um benefício de empréstimo com valor muito baixo. Porque ela não vive dos juros. Ela, sim, vive do dinheiro que entra do profissional lá no CREA. Eles estão sempre pagando, né? E aí, embora, isso, sejam ainda poucos associados em vista do que pode vir a ser, né? É incrível. Ah, e assim, Cláudio, todo mundo às vezes está trocando de carro, fazendo financiamento, comprando um imóvel, tendo que comprar um equipamento para trabalhar. Às vezes o carro estraga, hoje uma manutenção do carro, às vezes chega a ser R$20 mil um conserto de um motor. Às vezes vale a pena comprar um novo. É, às vezes vai comprar um novo, mas dependendo do veículo, tipo, você vai ter que ir ao banco buscar o recurso, sendo sócio da mútua, você tem a menor taxa do mercado. Não precisa nem ir lá. É só a correção, é menos que a inflação, na verdade. É verdade. Então, é muito valoroso ser sócio da mútua. No banco, para buscar dinheiro no banco, tu tem que criar uma relação com o banco, de movimentação, não sei, sei mais o quê, pagar uma mensalidade todos os meses. Na mútua, não. Se associou, os seguros de vida a partir de 30 dias você já tem. Já está ativo. E para pegar empréstimos, a partir de um ano é livre. Você vai lá e solicita. Então, tendo margem no seu valor de salário, enfim, né? Tendo condições de pagar, esse valor você pega com a menor taxa do mercado. Fábio, para a gente terminar já, me diga, vamos reforçar como os engenheiros que estão aqui na nossa região e que vão assistir essa entrevista e os mais distantes aqui do Rio Grande, como faz para votar, e vamos repetir o dia da eleição, o dia 17, e o mecanismo da eleição, votação? Dia 17 de novembro, né? 2 dias depois do feriado do dia 15, dia 17 de novembro. Uhum. As pessoas vão votar através do site www.votaconfia.com.br. Tá. O profissional vai entrar lá, vai se identificar pelo seu CPF, vai inserir a senha que recebeu por e-mail ou por celular. Se não tiver a senha, ele vai solicitar a senha lá que vai ser enviado na hora para ele entrar e votar. Não haverá eleição física nem em Porto Alegre? Não, não haverá. Se o profissional tiver alguma dificuldade para votar, ele pode se dirigir até a inspetoria do CREA. No litoral norte temos uma em Tramandaí, na Avenida da Igreja. Em Capão da Canoa temos uma na Paraguaçu.
E em Torres temos uma, não me lembro o nome da avenida, mas é a avenida principal de entrada da cidade, passando um pouco as Americanas à esquerda, perto do shopping. E eletronicamente então, ele vota lá da inspetoria? Vota lá. Estou com dificuldade de votar. Vá até a inspetoria, que os funcionários do CREA vão ter um computador disponível e você vai poder utilizar o sistema lá na inspetoria, sem problema nenhum. A eleição ocorre das 8 da manhã às 19 horas da tarde. E a inspetoria estará aberta durante todo este período e você vai poder votar pelo celular, pelo computador, pelo tablet, também durante esse período. E ainda no dia somente 17 à noite 17. Teremos o resultado. Dia 17 à noite sai o número de votantes. O resultado da eleição vai ser liberado dia 18. Dia 18. Tá certo, então. Fábio, foi um prazer enorme ter essa primeira conversa, né? Da próxima vez que vier a Tramandaí, espero que possamos nos encontrar e tu já estejas aí, não é? Presidente, né? Boa sorte. Sim. Na eleição. Boa. E até a próxima, então. Tá. Cláudio, agradeço o espaço de vocês. Deixa eu mandar um abraço aí, tem o engenheiro Escavuso em Tramandaí, que é um grande amigo nosso, quero mandar um abraço para ele. Temos ali que é o inspetor de Capão da Canoa, o Paulo Witt, inspetor da inspetoria de Capão da Canoa, mandar um abraço. Temos o inspetor Jonathan lá em Torres também, deixar um abraço para eles, que são nossos parceiros, são pessoas que apoiam a nossa candidatura, né, declaradamente, e que estão torcendo pela nossa eleição. E convido os profissionais, dia 17 do 11, participem do pleito, votem, conheço os candidatos, lá no site do CREA estão os candidatos, e peço o seu voto, a sua confiança para dia 17 votar no meu nome, Fábio Fanfa, para diretor-geral da Mútua. É isso aí, então. E até lá, Fábio. Mais uma vez, boa sorte. Tá certo, Cláudio. Muito obrigado aí. Um grande abraço a todos. E em breve estou por aí, a gente conversa ao vivo. Vamos conversar ao vivo. Até a próxima. Tá bom? Até boa mais. Sorte. Tchau. Foi isso então, gente. O Fábio Fanfa esteve com a gente. Nós voltamos no próximo sábado. Vamos lá. Até o próximo.